Matheus? Você precisa que se mata, vovô. Hoje é segunda-feira, tem aula daqui a pouco e não quer ir embora. Vamos embora pra escola, guri? Não! Vamos tomar banho. Vem lá tomar banho, vem, corre. Vem, vamos tomar banho com o vovô. Vamos? Vamos lá pra casa da vovó da Silvia. Eu peguei essa toalha aqui, vem pro banheiro. Não, não. Tem aula daqui a pouco. Daqui a pouco você tem aula. Hoje eu não tenho. Vamos? Hoje eu não tenho. Tem hoje. Hoje eu não tenho. Tem sim. Hoje eu não. Vai lá tomar banho, vai. Hoje eu não tenho. Hoje eu não tenho. Aí a vovó vai dar hoje seus... Hoje eu não tenho. Vou te dar seus doces. Hoje eu não... Credo. Cadê você? É, você fica gritando, não vou mais falar. Não vai deixar mais você vir aqui. É. Vem, corre, vem. Falou em doce, ele fica quietinho. Só ele.